bom dia! Hoje é domingo e eu decidi fazer um vlog porque vou passar o dia a ver filmes de animação com o Ricardo e vão ser filmes que eu nunca vi e que não são da Disney, nem da Pixar, nem da DreamWorks. Então achei interessante partilhar com vocês. Love you. A barba chorou. Não chorei nada. Que? É triste. Até que fala sobre o filme. Não consigo. É triste. Se querem chorar, vejam este filme. Que feia. Parece que vamos comer uma cena boa, não saudável. São wraps com o resto da feijoada de ontem lá dentro. Um israelita. Passaste um japonês e agora foi um israelita. O Ricardo agora foi tomar café fora de casa e eu fiquei aqui a pôr gelo, quer dizer, gelo não, isto é um pacote de ervilhas, no meu olho, porque desde manhã que estou com uma impressãozinha no olho e depois fui mexer e ele ficou todo inchado. Acho que dá para perceber, parece que a minha cara está a derreter. Gostaste? Sim. Eu ouvo a música que é bonita. Estou à espera. Ai. Tchau, zombie. Vamos buscar comida. Meu Deus! Não! Ai, que cheirinho a gasolina! Vamos marcar uma consulta de dentista que o Ricardo gosta muito. Bom, agora já despachei tudo o que tinha para fazer do YouTube e da loja. Então vou começar a encaixar coisas porque vou mudar de casa, já tenho casa. E vocês calhar vão ficar um bocado confusos porque daqui a uma semana, se não me engano, vai sair um vídeo em que vou estar a fazer mudanças aqui no quarto, porque já foi gravado há umas semanas, mas na realidade eu já vou estar a mudar de casa, portanto peço desculpa por esta baralhação, mas já, vamos morar para Lisboa no início de maio, então agora vou começar a encaixar coisas. Agora vou começar a encaixotar aquelas coisas que não são essenciais, que nós não precisamos levar logo, que é para começar logo a tirar daqui e depois pôr na casa da minha mãe e da minha sogra. E depois vamos ter de fazer várias viagens até Lisboa para conseguir levar tudo. Desejem-me sorte.
found I could be your shoulder till another comes around. Então, Sol, estás a fazer? Não deixas ninguém sair? Não deixas? Não! Ai! Então, mana, estás a fazer? Um documentário. Ui, um documentário! Sobre o quê? Já reparaste isto? Andávamos nós a documentar, afinal. Sobre animais selvagens. Uau! Bom, já tirei os livros todos daqui. Só deixei aqui estas coisas a decorar para não ser demasiado triste. E agora os livros estão todos aqui para levar para a casa da minha mãe, porque não vamos levá-los logo para a casa nova. Está-se tudo a começar a desfazer agora e é um bocadinho triste. Mas pronto, tem de ser e vai ser fixe. Tenho um ponto negro em casa. Então, estás bem aí em cima? Alô, já são 5 de tarde e eu estive só a tratar de encomendas da loja e agora estou a editar este vlog que vocês estão a ver e lá fora está uma tempestade. Este ano ainda não parou de chover e é incrível como é que, mesmo apesar de tudo que nós fazemos à natureza, ela consegue sempre arranjar um bocadinho de força para se levantar e equilibrar as coisas. Porque depois daquela seca enorme que houve durante o verão, eu estava seriamente preocupada em como é que seria e pronto, veio esta chuva milagrosa para salvar as coisas. Bom, agora vou sair de casa, vou jantar à casa dos pais do Ricardo e ele já está à minha espera lá em baixo, portanto tenho que me despachar. Ai! Conseguem vê-lo? Aí vem ele, com cara de chateado. We've got a perfect storm. We don't care about the second wind or something else to take form. Someone else to keep us warm. Oh, we're learning where to aim. Tá a gravar? Ai, meu Deus! Ai, parecia-me bem que estava um gato na travessar a estrada, com medo. Bom, vamos agora a um restaurante aqui em Faro que se chama Mel e Limão, que é... Ai! Boa! Que é um restaurante... Acho que é 100% vegan, não é? Tudo. Acho que sim. Vamos a um jantar de anos, estou a mim. E pronto.